Style by Ana Paixão. Como podem ver pelo título, hoje venho fazer os meus 5 top glosses do momento. Porquê glosses? É muito simples. Eu tenho andado a deixar um pouco o batom de parte e tenho usado muito, muito, muito gloss. Principalmente numa altura em que há muito frio e principalmente para pessoas que têm os lábios muito hidratados como os meus, é assim uma dica top. Para além de que tem sido mais que visível que o gloss tem novamente voltado à baila nestes últimos tempos. Por isso, quem estiver aí desse lado interessado, venha comigo. Então vamos começar por o quinto lugar, o gloss que eu mais tenho usado ultimamente. Então em quinto lugar tenho um gloss rosa da Chanel. Nestes 5 produtos que eu vos vou mostrar, dois deles são glosses da Chanel, que eu fui comprar, ou melhor, eu era para ir comprar à Perfumes e Companhia, porque sabia que eles estavam em promoção, e quando eu cheguei à Perfumes e Companhia, depois de ter estado 40 minutos a escolher glosses, cheguei à caixa e eles passaram sem promoção. E eu então disse à moça que estava na Perfumes e Companhia que os glosses não estavam a passar ao preço que estavam marcados. E cuja resposta foi: tinham retirado das promoções. Ora, obviamente que eu não quis estar lá a fazer, como diria uma pessoa que eu conheço, um chinfrim. Porque senão, como aquilo estava marcado com desconto, até podia ter sido engano, o cliente tinha o direito de trazer ao preço que estava marcado. Mas eu não reclamei. Deixei lá os glosses, mas obviamente que não trouxe, porque acho a situação no mínimo ridícula. Mas depois fui a uma perfumaria, que é a Mars, que também pertence ao grupo Perfumes e Companhia. Eu não sei se em todo o país funciona assim, a Mars cá em Leiria está com 40% quase todo o ano. E eu fui lá e comprei os dois glosses e ficou mais barato do que os mesmos glosses em saltos na Perfumes e Companhia. Portanto, acho que foi uma boa compra e ainda bem que não comprei na Perfumes e Companhia, apesar de pensar que indiretamente o dinheiro vai todo para a mesma pessoa. Continuando aqui no glossinho, acho que foi uma excelente compra porque é um rosado, é sempre um tom que nós usamos bastante. Vocês, obviamente, todos os glosses que eu vos vou mostrar poderão usá-lo em cima de batom. Eu não gosto de fazer, porque eu gosto ou de um batom mate ou de um gloss. Nem gosto tanto assim de um batom mais hidratante. Não quer dizer que não tenha, não quer dizer que não use, mas por norma eu prefiro ou batons mate ou então opto mesmo por um gloss. No caso dos glosses, quando nós colocamos um gloss em cima de um batom, nós acabamos por contaminar o gloss. Porque no aplicador, quando nós passamos por cima, obviamente acaba sempre por vir batom e ao aplicarmos vamos contaminar todo o produto que aqui está dentro. Por isso, para meninas que são amantes de um tom rosadinho, este, posso-vos dizer, é o 104 da coleção de glosses da Chanel e está no meu 5º lugar. No meu 4º lugar tenho então o meu gloss da Guerlain. Eu comprei este gloss quando fui fazer uma maquilhagem à Douglas. Ele é o número 470 e eu adoro, adoro, mas ele dá um bocadinho de cor aos lábios. Já não é tão brilhante, tão rosadinho com pequenas partículas irisadas. Ele tem mais cor. Também não fica tão intenso como está aqui na embalagem. Eu este sim, acho que vale a pena fazer um swatch. O outro penso que não é necessário porque deixa mesmo um efeito de brilho. E vocês poderão ver aqui como ele fica assim meio rosado, meio arroxeado, mas muito suave, super hidratante. E este gloss tem uma coisinha em particular que eu adoro, que é a sua duração. Ele tem uma durabilidade fantástica mesmo. Dura mesmo imenso tempo, aquele tonzinho suave, mas deixa aquela corzinha e essencialmente dá aquele ar de saudável, que os lábios têm aquela corzinha. Fica muito, muito, muito giro. Em terceiro lugar tenho então outro gloss da Chanel. Este gloss da Chanel é assim um tom mais espesso, é a cor
ideal para um gloss, na minha opinião, fica super natural. Deixa-nos sempre um toquezinho de tom em cima do lábio, mas super suave. É mesmo é aquele batom que eu acho que fica bem também com a minha tonalidade de pele. Gosto muito deste pêssegozinho. Se quiserem saber, é o número 377. Mais uma vez, eu penso que também não é necessário fazer swatch. Eu até posso fazer para vocês verem, no entanto, estas cores são aquelas cores que não deixam muita cor. Portanto, dão um subtonzinho ao nosso lábio, mas não deixam assim grande, grande tom, como vocês podem ver aqui. O que eu acho destes glosses da Chanel é que são muito densos. Para quem gosta de um gloss mais líquido, este não será uma boa opção. Para quem gosta daqueles glosses bem mais densos, os da Chanel são mesmo uma boa opção. Obviamente que quanto mais denso é o gloss, mais aquela sensação de pastoso nós ganhamos nos lábios. E há quem deteste esse efeito. E é uma coisa que eu gostava também de chamar a atenção. No meu segundo lugar, que foi muito, muito difícil escolher entre o primeiro e o segundo, foi um batom que eu também comprei em saltos. Aliás, eu pedi para me comprar em saltos. Foi a Rafaela que me trouxe de Lisboa. Amei, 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 que é este gloss da Yves Saint Laurent. E não se assustem porque ele não fica azul. Por isso, simplesmente, este gloss é um gloss que eu estou a usar por cima do batom. Eu estou a usar um batom nude da MAC e coloquei este gloss por cima. O que é bom deste gloss é que ele é super aguado, super, mesmo parece mesmo uma textura quase de água densa, obviamente, e depois o que faz com que ele seja assim azul, ele não fica azul, fica completamente transparente, mas ele tem umas partículas, eu nem digo de irisados, quase que parece glitter, porque é bastante mais grossinho que o irisado, de azul, fica tão lindo, em tons de pérola, azul, esverdeado, fica super, super bonito. Mais uma vez eu vou-vos fazer swatch deste, mas eu penso que vocês não conseguirão ver na câmara. De qualquer maneira, este pincel é um bocadinho diferente daquilo que eu estou habituada na aplicação do gloss. Portanto, é um pincelzinho como se fosse um pincel de verniz. E vou-vos pôr aqui na minha mão para vocês conseguirem ver. Mas vai ser muito difícil. Ele está aqui. É mesmo muito difícil ver, porque ele fica mesmo transparente, não fica nada azul. E depois eu confesso que acho imensa graça a tirar este tipo de produtos da carteira, porque acabam sempre por ser produtos diferentes, que dão um toque que qualquer pessoa quer, que no caso querem usar gloss, querem aquele acabamento molhado. E assusta um pouco as pessoas que não estão habituadas assim a lidar com muita maquilhagem ou tirar um gloss azul e depois veem que uau, fica super natural, nada tem a ver com aquilo que eu pensava que poderia ser. O número deste gloss é o 55. Primeiríssimo lugar, aquele que eu tanto tenho vindo a usar. Usar e abusar mesmo. Aliás, foi a partir da compra deste gloss que eu comecei a utilizar bem mais glosses. Eu já vos mostrei noutros vídeos. É o meu queridinho da Dior. Eu amo. Vocês olham e ele é cinzento. Mas, mais uma vez, ele não fica cinzento na boca, ele fica com um toque meio prata, transparente prata. Ele é super lindo. Ele é o 707 da Dior Addict. E vamos tentar fazer swatch. Eu sou fã. Mais uma vez, este pincelzinho vem como se fosse um de verniz, um aplicador de verniz. Eu estou tão apaixonada, tão, tão, tão apaixonada por este gloss, a sério. Ele fica bem de qualquer maneira. Estou fã, mesmo fã. Não há gloss nenhum neste momento que consiga superar o meu da Dior. Mas é muito difícil escolher, sou sincera, entre o meu da Yves Saint Laurent e o meu da Dior. Este também o comprei em promoções, não nestas promoções, nas anteriores, portanto eu penso que foi nas promoções de verão, final de verão, que eu comprei. Comprei na Sephora, na altura, e dei cerca de 15€ por ele, o que foi fantástico, porque eu quando abri pensei,
se calhar não levo, trouxe e foi a melhor compra a nível de loss que eu realmente efetuei. E por hoje é tudo, espero que tenham gostado. Isto é um bocado dedicado a quem gosta de glosses. Estão aqui algumas sugestões de glosses que vocês poderão comprar. Obviamente que há glosses bastante vibrantes. Eu pessoalmente gosto de cores vibrantes mate e gosto de cores muito suaves, com aquela textura mesmo aguada. Por isso é que vos decidi mostrar estes, eles são mesmo os meus top. Eu tenho andado quase sempre com um deles na carteira, exceto quando estou a usar, que também tem sido uma grande opção minha, um batom vinho ou um batom vermelho, por norma é o Rubio da MAC. E obrigada por estarem desse lado, e já sabem, aqui abaixo eu vou deixar todos os links do Facebook, Instagram e do blog. Obrigada e um beijo enorme!